Fala pessoal, aqui quem fala tá, estamos aqui com mais um vídeo. Hoje aqui eu vim mostrar a linha da fogueira de São João, como vocês podem ver. Tá toda em cima aí da carroça de mão. Fui buscar hoje, né, sábado, só que a fogueira é amanhã, domingo. Aí fui buscar essa lenha hoje. Tá aqui ó, pereiro. Aí mais pereiro aqui. E aqui do outro lado tem 3 troncos de agaroba. Aí que é para render mais. Mas em si o pereiro é bem mais grosso. E também é bem mais pesado. Aqui o tronco dele aqui, porque ele é mais fino para lá. Mas quando for diminuindo, a pessoa vai só juntando mais para cá. A fogueira eu vou fazer aqui nesse canto aqui. No lugar no mesmo canto de Santo Antônio. Aí vou mostrar a outra fogueira ali da outra casa ali. Olha aqui a outra fogueira, como é que está. Fiz até o pé aqui, para acender, tem até uma sacola aqui. Só botar pra cá e já. Esse daqui ficou menor, mas provavelmente é alguma coisa. Tem uns troncos de agaroba aí embaixo. E esses de pereira aqui, só para dar uma coisa para acender mesmo. E depois que pega nesses de agaroba aqui, faz bastante braço e não se apaga fácil não. E é isso, esse foi o vídeo das fogueiras de São João prontas. Aí galera, terminei a fogueira. Ficou desse tamanho aí. 3 pau de agaroba aqui. E o de pereira ali atrás ali. Isso aí é um pedaço de pereira. A gente só botou o resto aqui. E aí eu fiz o pé da fogueira, mas qualquer coisa pode mudar pra ali. E esse foi o vídeo, tchau.